Lavadora de pressão Black & Decker PW 1550. Os recursos avançados encontram uma alta potência. Rodas para fácil transporte. Bocal turbo para 60% mais poder de limpeza. Ponteira e escova. Tudo isto com uma economia de água de 80%. Ponteira com jato ajustável. Reservatório de sabão. Desligamento automático auto-stop. Viva mais leve com a lavadora de pressão PW 1550 da Black & Decker.